Vocês vivem me pedindo, Farina, filma a casa abandonada, filma a casa abandonada. E hoje encontramos. O alemão me apresentou essa casa aqui no norte do Paraná. Assustadora, cheia de cobra, lagartos e escorpiões. Olhem só. Gente, parece ter uma cobra ali. Deixa eu filmar para o outro lado. Aqui tem cobra. O alemão falou, Farina, cuidado. Pode ter bandidos, assaltantes. O alemão falou, é uma boca. Eu acho que... Eu não sei o que ele quis dizer com boca, mas eu acho que coisa boa não é, né? Olhem só, o mato tomando conta. Tô olhando pro chão para ver se não tem cobra. Ó, jurubeba, tá vendo? Vocês conhecem pé de jurubeba? É aqui, ó. Pedimos a proteção de Deus, de Jesus e dos anjos para mais essa aventura. Gente, por que será que tá fechado aqui, olha? Cachorro latindo. Dona Neuzi ficou lá na BR com medo, chorando, não me deixa sozinho. Falei, só um minutinho, querida, eu já volto. E ela chorando e o cachorro latindo. E o alemão falou, cuidado com a boca, diz que é uma boca. Dona Neuzi ligou, mandou eu embora, que tem um homem suspeito lá também. Aí eu falei, vai na loja aí em frente, fica na loja que eu já tô indo. Será que... Olha o cachorro. Ai, cachorro. Isso que é chato, viu? O cachorro fica goelando, tipo, querendo chamar o dono. O dono chamar a polícia e para a polícia me prender. Olha só. Lugar bom para criar cobra. O mato tomando conta. Mosquito da dengue. E aqui um banheiro assustador. Oi, tem alguém aí? Canal Farina, tô só filmando. Ah! Mau cheiro insuportável. Farina, cuidado com pregos de ponta pra cima. Olhem só quanto lixo. Já há muitas décadas que ninguém entra aqui. Oi, tem alguém aí? Oi, tô só filmando. Quem que tá aí? Fui jogar uma garrafa, joguei o celular junto. Escutei barulhos. Acho que o homem tá vindo aí, o dono. E agora, como é que eu faço para sair desse matagal aqui? Olha o cachorro, não para de me goelar. Tá querendo me entregar, né? Aí. Um abraço, Renato Garcia, Luan Mendes. Luan Mendes, Marcos, Sérgio Pérez, Lucas Gaúcho.
caçadores. Ih, rapaz! Gente, olha só. Oi, tem alguém aí? Tá escurecendo e eu com medo de cobra. Ah! Tô de tênis. Ah, quase caí. Olha que bonito aqui. Escutei um barulho. Parece que tem alguém ali. Essa câmera aqui, tem hora que escurece, tem hora que clareia. Olha o cachorro, mas não para de latir. Filha da mãe. Olha que legal aqui, gente. Legal aqui, né? O que será que é isso aqui? Pessoal, o que será que tinha aqui? Oi! Oi! Tô só filmando! Devia ter vindo de bota, né? Bota e caneleira, mas eu sempre esqueço tudo. Bota, caneleira, farolete. Olhem só, pessoal. Escuridão. Não se enxerga mais nada. E eu sem farolete, sem nada, viu? Sem bota, sem caneleira, sem facão, sem revólver, sem faca. Pô, ali tem uma repartição secreta. Será que eu posso ir lá? Aí, Renato Garcia, você falou que vinha, que ia filmar comigo um dia. Cadê? Tô esperando até hoje. O que será que isso aqui, gente? Nossa! Banheiro assustador, mal cheiroso. Meu Deus do céu. Cheio de mosquito da dengue, cheio de lixo. Meu Deus do céu, onde que eu vim parar? O alemão dessa vez me colocou numa fria, hein, alemão? Pelo amor de Deus. Olha, o que será que tem ali? Milagre de Deus, não achei nenhuma cobra ainda. Olha para baixo, Farina. Pessoal, não vou falar para vocês que eu não tô com medo. Eu tô com medo, mas a adrenalina fala mais alto. Eu gosto de sentir medo, adrenalina. Farina, mas se tiver um buraco aí, uma fossa, uma cobra, então isso faz parte. Apesar que eu morro de medo de pisar em cobra, hein? Meu Deus do céu. Levar uma picada de cobra, cascavel, jararaca. Dá medo, não dá? Bateria tá acabando. Olha que lugar bom pra achar uma cobra. Tô espantando as cobras. Porcaria, pisei num prego. Ainda bem que quando ia furar eu aliviei. Quando o prego ia entrar na sola do... Oi! Aqui um capacete novinho.
roupas de motoqueiro e o cachorro, o Elão, não para de me entregar. No mínimo ele quer que o dono venha aqui, né? Para me autuar. Pessoal, mas é uma construção histórica, não tem nada de assombração, nada. É, estamos registrando apenas para a história. Logo vai ser demolida e aqui vai sair um edifício de 20 andares. E gostei dessa aventura. E estamos encerrando que esse cachorro está me goelando. Um abraço, bom final de semana. Compartilhe, por favor, esse vídeo. Me ajude, o canal precisa voltar a crescer, gente. Senão um dia eu paro. Bebê, quem que é esse homem aqui? Quem que é? Vovô. É o vovô, filha? Sim.